Bem-vinda, bem-vindo, rompeu a aurora, raiou o dia. Vamos boiada nessa grande romaria. Olha só, vai desencadeando a alegria, a esperança, o amor de um tempo novo, de festejo e depois que terminar os festejos, aquela volta apaixonada, doída, de retomada de cada um para o seu canto, lá na batalha da vida, onde tudo acontece, não é? Receita do Padre com você na TV das Bênçãos do Pai, hoje aqui, olha, nessa varanda, debaixo de uma aroeira, isso mesmo, enfrentar essa ventania boa do inverno que começa e a gente quer você aqui, que você aceite nossa presença junto com você na sua casa, mas também que nós acolhemos você nesse abrigo aqui. Olha, tem um nome muito curioso na igreja, paróquia. Vem do grego paróquia, que significa, sabe o quê? Acampamento de estrangeiros. Bonito, né? E eu gosto de acampamento porque lembra essa identidade da vida cristã, que nós estamos nesse mundo num acampamento e que aqui, minha gente, é tudo provisório. Aqui dentro tem uma carne serenada desse jeito que eu já piquei, uma linguiça de porco, botei aqui o óleo e vem para a chapa que já está quente, porque vou fazer para você, lambuzando assim no óleo, vamos fazer para você um feijão tropeiro ao modelo dos feijões dos acampamentos, dos pousos dos carreiros. Vem comigo. Olha que trem bonito. Olha que fogo bom. Segura essa. Estamos com você na TV das Bênçãos do Pai. 62-3506-9800, 62-3506-9800 é o WhatsApp, você fala conosco, o tempo inteiro tem alguém disposto a falar com você, ok? Fale conosco, ou entre lá, portalpaieterno.com, estabeleça um diálogo conosco, procure se inteirar dos projetos de evangelização, dos projetos de evangelização do Santuário do Divino Pai Eterno, Basílica do Divino Pai Eterno, o único santuário no mundo dedicado ao Pai, ao Eterno Pai. Bom, né, gente? Olha, sabe que nós viemos para cá, para fora? Para que você... A gente está falando que a TV das Bênçãos do Pai é a casa do Pai na sua casa, não é? Se nós estamos construindo a nova casa do Pai, a gente tem que sair de dentro do set fechado e vir cá para fora para você ver a nova casa do Pai sendo erguida ali do ladinho. Aqui, olha, contempla essa obra. Dê uma passeada. Veja a ventania balançando esses galhos, essas copas das árvores que vão cedendo a visão nova para você contemplar, desfolhando para você contemplar melhor a obra. Enquanto eu frito essa carninha, dê uma passeada na obra aí, por favor. Curta ela, porque é muito importante o seu envolvimento na construção da nova casa do Pai. Passei por lá! Linguiça, carne serenada,
E muito tempero, minha gente. Muito tempero. Porque carreiro, que é carreiro bom. Mulandeiro, que é mulandeiro bom. Come um tempero bem encorpado, que é para aguentar o batente. Alimenta na fé para voltar e enfrentar a luta no amor do Pai Eterno, lá na lida bruta da vida que cada um tem, não é? Ó, abri um buraquinho aqui no meio, vamos colocar o alho e a pimenta. Eu tenho aqui em cima da mesa, ó, para o nosso feijão tropeiro, farinha de milho, farinha de mandioca do tipo beiju, goiana de Trindade, farinha de mandioca mais fina, o feijão jalo, cozido, bem firme, banana da terra frita, ervilha cozida e o que der na teia, o que tiver aí no seu quintal, você pode colocar que fica bom. Na sua horta, na sua feira, aproveite aí enquanto eu frito isso aqui, que já te mostro a próxima etapa. Segura lá! Olha, é lógico que você vai falar, não, mas está muito sofisticado esse pimentão aí raro, que a gente não acha em qualquer mercado. Eu vou dizer para você uma brincadeira meio, pode parecer meio assim estranha, mas se você achou em Goiânia, você acha no resto do Brasil, tá bom? Caetano Veloso uma vez falou que Goiânia era uma fazenda asfaltada. E eu gosto desse conceito. Você acha tudo em Goiânia da roça e acha a roça em Goiânia o tempo inteiro. E é isso mesmo, Caetano não mentiu não. E nem ofendeu. Porque se tem em Goiânia isso aqui, você acha nos mercados do Brasil afora. Se não tem desse, minha gente, desses pimentões e dessas pimentas, vá com o que você tem aí. Não se preocupe, não se perturbe em não poder fazer com esses ingredientes, faça com os da sua horta, do seu quintal, da sua região, que isso é o melhor para nós, para você e para todo mundo. Combinado? Bom disso aqui, ó, fazendo isso aqui que a gente já vai semeando. A hora que chover, nasce tudo. Ó, o melhor do acampamento e desse clima da festa é que nos acampamentos é assim. A gente recebe visita o tempo inteiro. Foi o Padre Rafael. Eu ia falando assim, oi Rafa. Porque é como a gente se chama. É, bem-vindo. Muito obrigado. Uma alegria muito grande. Eu preciso registrar que é a primeira vez que eu participo desse campeão de audiência. E é o mentor disso aqui, muito antes de existir a TV Pai Eterno, né? A gente sempre teve esse projeto no coração, né? Primeira vez que conversamos sobre isso, eu morava na chácara em Aparecida de Goiânia, lá no começo dos anos 2000. Exatamente. A gente tinha vontade de fazer uma coisa parecida, né? Falávamos em vídeo, não era? Em vídeo, era. E olha o que virou. Tá aqui, terceiro ano já de programa. Pois é, e muito bem recebido, muito bem acolhido pelo nosso pessoal, graças a Deus. E a Romaria? Então, a Romaria desse ano está nos agradando a todos, está deixando todo mundo muito feliz, Padre Antônio, porque a gente está tendo a oportunidade de refletir junto com todo mundo uma oração básica e central na nossa fé, né, que é o Pai Nosso. Bonito, então, né? Nesses dias todos aí a gente está sendo como que envolvidos. Quem viu o cartaz da festa desse ano, viu que o cartaz é envolvido pelo Pai Nosso. Quer Lido, dizer, né? É, ficou muito representativo do que é o modo de rezar de todo cristão, né? Porque o Pai Nosso, ele não é uma fórmula para ser repetida. Ele é a estrutura de oração que Jesus nos ensinou. Perfeito. A fazer sempre. Quando vocês forem rezar, rezem assim. Quer dizer, é um modo de rezar, né? Então a Romaria desse ano está ajudando a gente
a refletir isso, então está maravilhoso. E quando meditamos esse mistério da oração, descobrimos que também a oração do Pai Nosso é um programa de vida, né? Um programa de vida. É um itinerário espiritual. Cada enunciado do Pai Nosso é uma atitude, é uma proposta, é uma profissão. A primeira parte é uma profissão de fé, né? Perfeito. Do que a gente quer que o reino se estabeleça entre nós. As três afirmações. Que a vontade do Pai seja feita como é feita no céu, seja feita aqui na terra. Isso é bem radical, maravilhoso, né? Maravilhoso. Bem radical. Então, graças a Deus, a Romaria desse ano está nos ajudando muito nessa compreensão e nesse aprofundamento. E você, Rafa, está num empreendimento novo como base em Brasília. Isso, a televisão... Conta para nós. A TV Pai Eterno agora tem uma representação em Brasília e nós estamos lá, assim, tentando mobilizar, assim, certas forças, né, tanto políticas como empresariais, para a gente poder levar adiante o nosso projeto, abrindo os nossos braços para o Brasil. Então, aqui em Trindade, a gente tem muitas nossas raízes aqui, nós temos as nossas raízes também em Goiânia, mas nós queremos, assim, abraçar o Brasil o máximo possível. Além da audiência que a gente tem de norte a sul, a gente quer também abraçar o Brasil. Então, nós estamos lá em Brasília, Padre Antônio, começando esse projeto de abraço que a gente quer levar a todos os estados brasileiros. Com isso, a gente está agora numa sucessão de cidades que vão começar a ter o sinal aberto da TV Pai Eterno e vamos expandindo com a graça de Deus, assim, para mais e mais lugares. Rafa, deixa eu resumir nesse trem aqui, porque eu tenho que tirar esse tacho daqui. Segura a onda ali um pouquinho, que eu quero que você esprema aí daqui um pouco para tirar desse fogo. Tá certo. Obrigado. Boa romerada. Obrigado. Vamos passear por aí. Obrigado. Já te dou para experimentar. Vamos servir esse povo com esse prato. Vamos ver se eu dou conta. Ô, bicho bruto. Rafael, chega aí. Ainda bem que você come carne. Tá bonito, hein? Sabe que o Rafa é um dos... daqueles que eu arrisquei muitas receitas, assim. Vou testar. De vez em quando a gente erra. Faz assim um cará, um inhame, ele fala... Eu não gosto de cará. A hora que a comida tá pronta. Vamos ver como é que tá? Vamos sim. Experimenta. Você tá um legítimo feijão dos acampamentos. Por aí? Maravilha. Muito bom. Que bom. Sabe, gente, que a casa da família do Padre Rafael é um acampamento permanente. Verdade. Todo dia que você chegar na casa deles, que foi feita, as tias montaram uma casa, a mãe do Padre Rafael compraram dois lotes e fez um monte de abrigo e de árvores. Ontem nós passamos lá. É um verdadeiro acampamento permanente de devoção, né? De devoção há muitos anos, há décadas. Desde Vodelaide. Desde a minha avó, que já faleceu há vários anos. Porque tinha o maior gosto, as irmãs dela, minhas tias, andavam com a minha avó aqui por Trindade, em todos os cantos, participava de todas as novenas, quer dizer, a família tem um legado espiritual muito lindo. Dona Adelaide, a avó do Padre Rafael, mãe da mãe dele, era uma senhora, uma dama, magrinha, fininha, elegante, uma pessoa de altíssima envergadura espiritual e que eu tive a graça lá nos anos 80, na época de seminarista, que a gente tirava férias. E essa época, mês de julho, era o tempo propício para a gente ir para Mozarlândia e comer as comidinhas mais caprichosas. É. E tem uma coisa bacana, que quando minha avó vinha aqui para Romaria, nesse período, ela trazia o material para fazer bolo ou pão de queijo. O pão de queijo do Tonho. O Tonho tinha que ir lá e ela já avisava todo mundo, isso aqui é pro Tonho. Então... É o pão de queijo do Tonho e ficava a cobrança, o Tonho tinha que comer esse tal desse pão de queijo. Aprovado? Ótimo, parabéns. Obrigado. Deixa eu dar um recado final aqui.
pode levar ali. Põe aqui enquanto eu falo com essa turma boa. 62-3506-9800, 62-3506-9800 é o WhatsApp, você fala conosco o tempo inteiro. Não desperdice a possibilidade de fazer desta romaria a oportunidade para você. Olha, ao redor das fogueiras, dos fogões, dos acampamentos mais sofisticados, com fogão a gás e tudo quanto é recurso que tem, ou mais primitivo assim, não perca a oportunidade de fazer desta romaria um encontro com o Pai Eterno. Sabe que eu gosto e acho bonita aquela igreja assim, sem telha? A gente pensa, uma igreja sem telha é uma igreja aberta para o céu. É uma inspiração que eu gosto, de um grande teórico, um grande filósofo francês, olhando, contemplando uma igreja em ruínas, daquelas da Europa, da Grécia, a igreja sem telhado, e ele falou, essa é a melhor representação de igreja, porque é uma igreja aberta para o céu. Às vezes a gente termina de construir e faz uma comunidade fechada para o céu, e voltamos-nos para nós mesmos e ficamos ali no engodo do cotidiano de nossa vida. Não desperdice essa oportunidade de fazer desse acampamento, desta romerada, uma renovação, e você mesmo, imagem daquela construção, você mesmo, um templo aberto para o céu, permanentemente um templo aberto para o céu. Faz assim, experimenta assim a força do céu em você e seja um templo aberto, um templo que comunica permanentemente com a obra da criação. Estou tão feliz de estar aqui, sabe por quê? Porque sei que você vai abraçar essa causa. 62-3506-9800, 62-3506-9800, WhatsApp, você salva e começa aí a perguntar como é que eu posso fazer parte deste grande projeto de evangelização. Construir a igreja, mas construir este templo do coração, da alma, da vida e da dignidade humana, que é o que nós aprendemos com a oração do Pai Nosso. Construir uma relação com Deus, com o Pai, uma relação permanente de amor, uma relação de comunhão com o Pai. Permanente comunhão com o Pai. Assim, olha, você contempla a beleza de uma cozinha dessas, você contempla a natureza debaixo de uma sombra frágil de uma aroeira que está despedindo das folhas. As aroeiras aqui em Goiás são as primeiras a se despedirem da temporada do outono, desfazendo de todas as folhas. É bom demais. Enquanto você passeia pela obra, eu vou pegar o cheiro verde para fazer o acabamento com essa tachada aqui de feijão tropeiro. Eu deixei exatamente esfriar um pouco, porque se põe o cheiro verde na chapa muito quente, e ainda está quente absurdo, enquanto você dá uma passeada ali, eu vou preparar para picar o cheiro verde e fazer a prosa e te servir o que o Padre Rafael já experimentou. Vamos ver que avaliação você faz. Eu acho que não tem nada no mundo que combina mais com feijão do que coentro. É a melhor de todas as medidas. É feijão com coentro. Você, se tem coentro aí verde, não sei como é que é para sua estação, na sua região. Se não tem coentro verde, tem a semente do coentro. Nos mercados tem coentro moído, que fica bom também. O melhor é você não deixar de colocar o aroma que merece dar o acabamento generoso. Olha que cena essa aqui. Olha isso aqui. Tá caindo.
Está caindo o cheiro do céu. Está caindo o aroma da... na terra. O aroma do amor do Pai Eterno, da sua vida. Ventinho bom. Vamos brigar com ele, não. Uma colher menor para fazer só essa mexidinha assim, ó. Tá vendo? Tá saindo fumaça. Olha isso aqui. O tempo que essa chapa tá aqui e o trem tá enfumaçado. Você pode jogar aqui no meio couve, repolho, pode pôr mostarda, é uma combinação muito boa. Querem incrementar com o que tem na sua região? Faça sem nenhum remorso e eu limpo isso aqui para te servir e você vai experimentar, ao menos com os olhos. Gente, apesar de um céu aberto, de uma ventania danada, mas isso aqui está cheirando. Sabe o que me lembra? Além da romerada, da festa de Trindade, isso aqui me lembra acampamento do Araguaia. Oh, mas como é bom a gente no Araguaia, acordar cedo no Araguaia. Tem dia que a gente pega o que tiver sobrado de ontem e faz isso aqui, ó. Faz feijão tropeiro para o café da manhã. Quantas vezes já fiz isso? E você aí na sua praia nessa temporada, vai fazer o quê? Tá servida? Tá servido? É para você. Bom apetite. Uma alegria ter você conosco nesse acampamento. Paróquia é acampamento de estrangeiros. E vem comigo falar com o Pai Eterno. Divino Pai Eterno, obrigado por inspirar os corações e mentes de todas as mulheres e homens, peregrinas e peregrinos, devotos que vieram para cá, para a terra do santuário que o Senhor escolheu para manifestar o amor do Senhor a este povo, a esta pátria, a esta nação, o povo brasileiro, generoso povo que experimentou o amor do Senhor com as mãos e os pés cravados na terra, no barro preto, encontrar o medalhão, o sinal da presença do amor do Senhor nesta figura tão bonita, Pai, Filho e Espírito Santo e Nossa Senhora Coroada. Obrigado, Pai Eterno, obrigado por esta obra que as irmãs e irmãos ajudam a erguer para proclamar ainda com maior esmero a grandeza do amor do Senhor. E obrigado a você, tão presente, tão cheia de amor, cheio de vida, nesse festejo aqui. Curta, experimente a alegria em todas as dimensões da presença do Pai Eterno, na romerada, na rua, nas comidas de rua e no seu acampamento. Beijo, até a próxima. Boa festa e viva o Divino Pai Eterno!